Eu sou Marlos Camilo, seja bem-vindo ao nosso canal Recicle Fazendo Arte. Bom, esse telefone é nosso, ele apareceu num vídeo do nosso canal. Ficamos pensando com o que fazer, né, com produtos que pudessem encontrar, material. E eu pensei em fazer com caixa de leite, arame, isso aqui vamos fazer com punho de rede. Também isso aqui, caixa de leite. Isopor. Vamos ao passo a passo? Bom, eu comecei medindo, né, as partes do telefone. Esse isopor eu tinha comprado para fazer um trabalho e sobrou essa parte. Mais um pouco. Então, ele é de 4 centímetros. Eu vi que é bem próximo. Aqui é 3,5. 3,5 e esse 4. Mas tem essa parte daqui que dá o total de 4. Então, vai dar a altura quase que exata. Aqui ele tem 14 ou 16 e eu fiz todas as medidas dele. Eu cortei o isopor na medida, né, do telefone, 20 por 18, 16 por 14. Se você prestar atenção, vê que eu abaulei aqui, ó. Como que eu fiz? Estilete e vim tirando a margem inclinada, procurando fazer na mesma medida. Mas o máximo que você fizer a mesma medida é melhor, porque depois fica mais fácil quando for fazer o acabamento. Feito a base, né, a parte com o isopor, eu peguei papelão de caixa e vou fazer essa parte entre, né, que dá esse volume aqui. Cortar um pouco na medida do chanfrado, essa medida daqui e essa base. Para dar a espessura, eu peguei dois papelões, vou fazer a colagem um do outro para depois a parte. Aqui vocês estão vendo o sentido do papelão, né? Esse eu cortei nesse sentido. Para ficar mais firme, eu vou inverter, eu vou cortar esse nesse outro sentido, porque dá mais firmeza quando tiver os dois colados. Parte inferior, essa peça vai ficar em cima dele. Então eu corto deixando a margem do chanfrado, que fica com a medida de 17 por 19, que vai vir essa peça em cima. As partes retas tiradas com o estilete e agora com a tesoura eu faço curva. Já tá marcado. Tá vendo o sentido cruzado? Fica firme. Olha, o que eu fiz antes de fazer o grande, eu, como gosto de fazer miniatura, fiz ele miniatura. Tá no nosso Instagram Recicle Fazendo Arte. Uma linda miniatura, né? Essa peça e outras estão no nosso Instagram. Mesmo que não vá pro canal, mas algumas peças aparecem no Instagram, todas as fotos. Curta lá! Eu gosto de trabalhar com a cola quente, mas você pode trabalhar com a cola branca ou a cola para isopor. O bom da cola quente é que ela é muito rápida, mas também tem que ter cuidado para não colar o isopor, que ela pode, se tiver muito quente, pode derreter. O ideal é que passe na peça de papelão. Para isso eu vou marcar aqui, para não passar cola onde não devo, né? Na parte do detalhe aqui, na base do telefone. Começa com uma forma.
mesmo fazer com essa outra base. Por enquanto tá parecendo um bolo, né? Um bolo de casamento, um bolo de dois andares. Mas só esse momento. A medida que eu vou colocar o pé vai ser de uma tampa para cá, uma para cá e outra para cá. Então vai ser nesse canto. Vou marcar para não correr. Ao mesmo fazer com a outro lado. Para o pé, pegamos tampa de PET, garrafinha, né? Descartável. Então, só ter cuidado para se preocupar com a altura, ser todas iguais. Agora eu vou fazer essa peça daqui, né? Que é a parte de onde se escava, né? Eu não sei nem como mais fala, que tanto tempo que eu não uso esse tipo de telefone. Não sei como que chama essa peça, mas vamos dizer que é a parte que disca. Então ele tem, já olhei, ele tem 4 centímetros. Sendo que aqui eu vou cortar chanfrado, depois eu vou mostrar quando eu cortar a peça. E vou procurar alguma coisa redonda no tamanho ou próximo para marcar aqui no isopor. Como eu vi que a cola que eu uso tem a proximidade da circunferência, já aproveitar aqui. Como é largo, fica mais fácil tirando as partes um pouco para chegar ao redondo do que tentar fazer tudo uma vez só. Medi aqui, deu 3 centímetros. Vou marcar do lado. Essa peça aí, ela é cortada aqui assim, ó. O mesmo fazer nessa parte de baixo. Já está tomando forma. Essa peça, ela tem esse desnível aqui, ó. Aqui é menor e aqui maior. Para fazer esse chanfrado, eu vou pegar essa tampa, chega bem próximo. É de caixa de leite. Que eu uso também bastante e vou usar nessa peça no telefone, né? Aí vou começar a chanfrar. Aqui é um pouquinho mais difícil porque a gente vai ter que ir voltando e fazendo aos poucos. Sempre com muito cuidado. Peça pronta. Esta desse lado e essa deste outro. Essa, como vocês veem, essa parte de cá eu vou fazer com papelão também para dar esse volume. O gancho vou trabalhar com arame e caixa de leite. E essa base aqui também vou moldar no isopor. Quem tiver em casa, aquelas bolinhas de isopor que compra para festa, em casa de festa, ela nem abre, ela já é perfeita, não tem vários tamanhos, senão também pode moldar, como eu vou fazer. Vou fazer essa peça, que será a última peça de isopor. Ela tem o círculo de 7 centímetros, entre o compasso, 3,5 e passo o compasso. Eu vou usar esse potinho de tinta, que eu vou usar como um potinho para pôr parafusos, que ele é a medida exata. O círculo é de 7 centímetros, 3,5 é o meio, e eu vou começar a rolar.
Essa lixa é lixa d'água 320, super fina e dá um acabamento muito bom no isopor. Viu lixado como dá um acabamento? Vou lixar também as peças do fone, todas as peças do isopor. Com a caixa de leite, eu vou fazer esse gancho, esse detalhe e o disco de descaixe. Essa medida da caixa do leite é a mesma dessa peça que completa até aqui, que são exatos 17,5 cm, né? Vou passar o estilete bem suave, não cortando, só cortando a primeira parte da caixa, para poder dobrar com mais facilidade. Com um palito churrasco, você pode ir dobrando e vai enrolando para dar mais ou menos essa medida, sem ver o quanto depois você vai cortar. Para poder fazer essa curva aqui, ó, eu vou pôr um arame dentro dessa peça, fechar, colar ela com cola quente, tirar o excesso, dobrar. O arame que eu vou pôr dentro, eu vou deixar passando 3,5 para um lado e para o outro, que já será um lado do gancho de prender o fone. 3,5 e 3,5. A medida dessa curva é 3 centímetros. Vou marcar aqui os 3. De um lado. Do outro. E o arame dentro, ó, dá facilidade de fazer a curva. E esse que passou já será um lado daqui. Agora é só aplicar o segundo. Para dar forma, vou usar o palito, porque tenho que fazer o canudinho, né? E colocar aqui já com a cola. Feitos os canudinhos de caixa de leite, colocado, agora dá a forma. Ele faz um pouquinho assim. Faz assim e um pouquinho assim. Vou fazer essa peça que tá faltando, né? Com a caixa de leite. E todas essas bolinhas aqui, a parte arredondada, será com massa epóxi. Marcou 1 centímetro, né? Duas primeiras dobras. E a terceira com 1 centímetro e 2 milímetros para poder dar o acabamento. Para dar forma também vou colocar o arame. Esse fica no tamanho exato. Peguei 2 palitos de churrasco, emendei com um pedaço de caixa de leite, porque aqui é que eu vou enrolar
esse cordão que é de punho de rede. Vou proteger o palito com esse filme para ficar mais fácil de tirar o cordão de rede, que será o fio do telefone enrolado. Esse cordão de rede ele já está pintado de preto. O que eu vou fazer? Vou pegar a cola branca. Para prender o cordão e ele não correr enquanto estiver enrolando, eu vou dar primeiro um pouquinho de cola quente. Deixa um pedacinho, que é o pedaço que vai entrar no telefone. E enrola aqui. E vou enrolando. Mas antes vou passar a cola no cordão, que é para dar a forma do enrolado do fio do telefone. Enrolei e vou deixar essa margem aqui de fio, porque parte do fio torcido será a parte que liga do fio na parede. Uma do forno e a outra o fio que liga na parede. Agora eu vou deixar secar enquanto termino as outras peças. Marquei o meio e vou prender o arame. Esse arame é para prender as três peças: o gancho, essa base, junto com a base do telefone. Desse telefone, o que vai ter de real aqui é a porca, que é essa daqui, ó. Achei uma bem próxima na minha mala de ferramentas e vou colocar aqui. Essa parte redondinha eu vou fazer com epóxi. Para isso eu tenho que deixar o espaço. Então vou deixar o espaço mais ou menos daquele que está uns 3 centímetros. Vou colocar na base, passar mais ou menos dessa altura, virar o arame e cortar o excesso. Antes de colar, vou marcar, né, para centralizar bem e passar a cola só onde tem para passar. Estou colocando a cola aqui. No momento está a base do telefone, né? Eu vou fazer a base, toda essa parte, e passar para o Kiko, que vai ser um trabalho em quatro mãos. E ele vai deixar, ó, show! Vamos ver. Na hora de retirar o fio do palito, aí tem que estar sempre com cuidado para não tirar a forma, ó. Vai tirando e apertando, tirando e apertando, que ela ainda está secando, né? Senão o trabalho que fez para dar esse formato, ele vai se perder. Bem legal, né? Fio pronto, agora eu vou tirar a parte que é de ligar na parede, né? Que será esse pedaço, e essa outra parte que fica no fone. Separando as duas, que foi feito junto. Esse daqui é o da energia, no caso, e esse é o do fone. Aqui nesse lado é colocado o fio, 13 centímetros, 7 é o meio. Vou dar um cortezinho aqui tirando essa parte do papelão para poder colocar os dois fios, fazer esse detalhe, ó. E esse detalhe daqui eu vou fazer com caixa de leite antes de colocar. Deixar essa pontinha para entrar na peça na hora de colar. Vou marcar essa distância daqui pra cá, porque dá pra ver que essa parte daqui é mais grossa que essa. Aí eu vou dar um corte até aqui, uma coisa de 4 centímetros, 4 centímetros,
e 4 centímetros. Tiro esse excesso para enrolar até aqui, para depois esse restante deixar para fazer a parte do meio e ver o quanto que eu tenho que tirar. Oito e meio. Eu usei a tampa da cola instantânea para fazer a base aqui. Depois peguei o fio, enrolei uma outra parte da caixa do leite e apliquei dentro para dar a firmeza e também centralizar o fio. Agora vou colocar na outra peça. E aqui o que vai dar o acabamento é a, né, massa epóxi, que vai ser essa parte aqui. Para o discador, eu cortei o círculo de 8 centímetros. Com essa caneta que dá a mesma medida do dedo, qualquer uma que dê a medida do dedo para girar, né? Calquei. E assim vai ficar. Os 10 furos. Eu vou fazer esse círculo em dois, vazado, e deixar o último inteiro para colocar a peça do meio onde tem os números, para dar o volume, sendo que a peça eu vou colocar em cima, tirar um pouco e depois pôr um pedaço redondinho também de caixa de leite para dar um pouquinho de curva nela, para dar o volume aqui assim, ó. Como esse parafuso tem umas letrinhas aqui em cima e o do telefone é liso, aí eu colei um pedacinho do caixa de leite e vou cortar no mesmo formato. O mesmo pedaço que eu tirei, né, aqui do centro, estou furando para dar a medida do parafuso e depois fazer o enchimento, antes faço o enchimento, furo também para ficar próximo, né, o do telefone. E aqui coloca a peça dos números. Eu fiz 4 camadas, colei, né, no ciclo menor, para aplicar aqui atrás do disco, da distância da base. Mesmo furo, e ficará assim. Vou deixar solto porque o Kiko vai fazer o acabamento, aí ele tem a possibilidade de trabalhar essa peça e depois aplicar. A tomada eu vou fazer com uma caixa de fósforo, sendo que eu vou tirar uma parte, como ela é um retângulo, eu vou fazer ela ficar quadradinha. A caixa ela tem 3,5 ou 5, na verdade por 4,5. Eu vou deixar 3,5 por 3,5. Tirei o meio, né? Ela junta aqui. E depois colo. A tomada. Os ganchinhos da tomada eu vou fazer com caixa de leite também. Vou dobrar, colar e depois cortar.
Agora eu vou dar marcar aqui para fazer a abertura do fio, ó, da entrada do fio. A caixa está aberta ainda. Essa peça na parte de fora ela tem 2,5 cm. Vou deixar com 5 para colar na parte de dentro para prender. Aqui embaixo eu vou pôr um calço para afirmar a tomada quando ela estiver fechada a caixa, não ficar solta. O parafuso eu vou só calcar. Esse buraco aqui só vou calcar. Só para dar intenção. Essa peça não achei nada próximo, então vou moldar também com isopor. Então vou pegar essa circunferência, que são 5 centímetros. Por aqui fazer o círculo e começar a moldar a peça. Essa distância, porque aqui ó, ela tem 5 da base, que é no que tem essa curva. Como vocês veem, eu fiz o círculo mais para essa margem, deixei aqui 1 centímetro, quase 1,5 centímetros, que é para poder moldar esta parte. Então eu vou cortar o círculo deixando essa margem aqui. Deixa eu marcar. Cortei um arame de 5 centímetros, vou aplicar aqui para juntar as peças. Centralizar. Para fazer essa peça, eu cortei várias partes de 1 centímetro de caixa de leite e vou colando, sobrepondo uma na outra. Pondo o arame aqui para firmar a peça. Mais ou menos 2 centímetros. Assim ele fica bem mais firme. Cortei essas três peças que vai ser colocada aqui. Vou cortar essa medida aqui na caixa do leite para dar o acabamento nesse espaço. Com esse furador eu vou marcar os buraquinhos que é da parte do fone do ouvido. Fiz esse ganchinho para colocar, para firmar mais na hora de colar. Aqui ainda vai entrar o acabamento, eu pus esse pedaço de caixa para prender mais a peça. E o que vai dar o detalhe com massa epóxi. Pronta a minha parte.
entregue a peça para o Kiko e vocês verão como que vai ficar lindo. Recicla de Duarte. Nosso planeta agradece. Agora é a sua parte, Kiko.